estava trazendo Afonso, Totonho, Magno, Angri e cadê o Erinaldo Júnior? Erinaldo Júnior fechando ali o top 6. Já pode ir para o box. Os 6 melhores vão ao box. Aí o trio da Jackson Preparações está na final. Aí Jackson aí colocando suas 3 motos na grande final. Parabéns, Golinha. Parabéns também ao Walter Ludovino. E parabéns ao Mikael. Não deu negócio. Transporte, né, Godinho?
20 anos. Boi do Gás tá na final, trazendo o Neguinho também na final. Ali no top 3, Rafael, Mike e o Viri. Fechando ali a final em 5. Quem vem pra sexto pegando a última vaga é Matheus. Tá ali ele com a última vaga, box. Parabéns, pilotos. Passa ali também o Lucas Boquinha, é o sétimo, trazendo o Barreto Neto. Infelizmente não é Barreto,